Aí, agora tá gravando. Olá, boa noite. Estamos aqui num papo com o músico Hugo César aí. Nós vamos agora acompanhar uma música aí. Qual que você vai tocar? The Sounds of Silence? Deu uma dica, cante. The Sounds of Silence. Sucesso aí na voz de Simon Garfunkel, hoje aqui com Hugo e Marcos. Hello darkness, my old friend. I'm going to come to you again. Because the angels of the rain everything I ever dreamed. And the vision I was planted in my brain January. Because the sound of silence. Aê, sucesso da Caiobá! Caiobá, Caiobá, Caiobá! É só sucesso, sucesso, sucesso! And running quickly, and in the running I want to be. And I said, eu não sei a letra. Nem eu. Ok, uou! Não acaba. Because the sound of silence.